Mas agora sempre com o nosso Bom Dia para quem. É e o nosso Bom Dia de hoje é pro governo Lula que deve estar tá aproveitando o feriado para se recuperar do atropelamento que levou essa semana em Brasília. Porque nos últimos dias o único assunto para quem acompanha a política nacional foi esse. O governo perdeu todas as divididas no Congresso, entre outras, os congressistas barraram a criminalização das fake news e proibiram as saidinhas. A gente anotou a placa e aqui vão três coisas que explicam por que o governo virou um pigmeu político diante do Leviatã legislativo. Primeiro as pautas em si. Pra surpresa de muitos, a eleição de um congresso conservador realmente aconteceu. E nos temas caros à direita, os deputados têm jogado duro. E isso reflete nas ruas, com a aprovação em queda no Brasil Real e nas redes. Até o Felipe Neto ameaçou pular fora do barco, que um membro da base chamou de a arca de Noé sem Noé. Segundo, o congresso tem muito mais força hoje do que em 2003. Com um o orçamento secreto e as emendas impositivas, nem a distribuição de ministérios tem surtido mais efeito. União Brasil, PSD e MDB, por exemplo, votaram contra o governo, sem pensar duas vezes, apesar de serem do governo. É tanto gol contra que faz lembrar até o Fernandinho na seleção. Por fim. Muito do que era articulação política nos primeiros governos do PT passava, segundo as centenas de delações e inquéritos, por métodos, digamos, nada republicanos. E, aparentemente, esses métodos não têm funcionado mais. Se em 2006 80% dos projetos do governo eram aprovados, Ano passado foram só 24%. É tanta queda que parece o Joe Biden subindo a escada do avião dele. Então, o nosso bom dia agora vai para esse governo que, na tentativa de jogar xadrez sem rei, não consegue nem passar dos peões. As derrotas no Congresso são a prova de que Lula e sua equipe estão mais para turistas acidentais no poder do que verdadeiros gestores do Estado brasileiro. É, meus amigos, mas essa é só a minha opinião e eu estou aqui para aprender com vocês sempre. Mota! É meu amigo, o que, que você achou dessa semana? O governo Lula ainda tonto, se recuperando aí dessa surra legislativa. Mas claro que a vida continua para eles. Sua, seu prognóstico olhando, olhando adiante? Eu achei ótima a descrição de arca de Noé sem Noé e eu digo mais sem os bichos que deveriam estar dentro da arca. É uma arca sem nada. Marinho, eu acho que a gente deveria ser generoso. A gente não deveria descrever o que aconteceu como derrotas do governo. Eu acho que a gente deveria descrever como vitórias do Brasil. Um gigantesco passo à frente. Nós não criminalizamos a opinião, ainda não, vamos continuar tentando. Nós conseguimos derrubar o veto que impediu o fim das saidinhas, que é um absurdo imoral e lógico. Então, isso foi uma vitória do Brasil. É, Pepe, vitória do Brasil, na sua opinião, derrota do governo, a esquerda ainda juntando os cacos entendendo a sua estratégia olhando adiante. Qual é a sua previsão? A minha previsão, Marinho, é que tem certas derrotas que vale a pena, simbolicamente, são como vitórias. Então o governo sabia que ele ia perder, mas simbolicamente ele precisava colocar o posicionamento dele. Eu lembro muito bem do Darcy Ribeiro, né, a grande antropólogo brasileiro, que falava que ele fracassou em tudo na vida dele. Tentou alfabetizar as crianças brasileiras e perdeu. Tentou salvar os índios, fracassou. Tentou criar uma universidade pública de qualidade, fracassou. Tentou desenvolver o Brasil autonomamente e fracassou. E ele termina assim: eu não queria estar tá no lugar dos vencedores. Então eu vejo essa derrota do governo Lula exatamente como o um retrato né, que o Darcy Ribeiro falou tempos atrás. Não é uma derrota que mostra claramente que existe no Brasil, um outro entendimento de política pública de segurança, um outro entendimento necessário né, que vai além dessa discussão que não resolve o problema da, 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 do sentimento de segurança que pauta o Brasil. não é a, O fim da saidinha não vai resolver em absolutamente nada a questão da segurança pública no Brasil. Então, é importante que o governo se coloque, sim, mesmo sabendo que ia perder... E isso também, Maria. Só para terminar, mostra claramente que o progressismo às vezes é, encontra barreira no Congresso conservador, não é? Então, infelizmente, as pautas de segurança pública e de costumes, né, não vão passar nesse Congresso conservador. E faz parte da democracia, né? Não dá para a gente também falar que o Congresso está errado. O Congresso ele retrata a sociedade que tem um sentimento muito mais punitivista do que é, a esquerda gostaria de colocar. Mano Ferreira, vamos te trazer para a discussão aqui também. Eu vou trazer um tweet. De um sujeito que é absolutamente insuspeito de qualquer simpatia conservadora ou à direita, que é o professor Wilson Gomes, da Universidade Federal da Bahia. Ele que é colunista da Folha de São Paulo também. E ele twittou o seguinte no X, no Twitter, para alguns, né? Por que o governo Lula perdeu feio no Congresso? Fica a pergunta. Ora, porque em 2022 o PT perdeu feio a eleição para o Parlamento Federal. E agora, pelas pesquisas, está perdendo a aprovação popular. As ruas já não tinha. Sobrou o Twitter, onde os lulistas se esforçam para perder o resto. Enquanto isso, há três dias. O grande debate nacional, segundo os trending topics daqui, é sobre, abre aspas, e muitas aspas aqui, por favor, não é palavra minha, boicetas. Sim, não batam o carro aí para você que está nos ouvindo. Sim, boicetas. Mas é claro que uma coisa não tem nada a ver com a outra, dizem eles. Mas é claro, uma coisa não tem nada a ver com a outra. O PT está sofrendo com o descolamento da realidade do Brasil real? Como é que você vê, Mano Ferreira? Completamente. E é quando a gente olha para essa situação, o ponto mais relevante para o país, na minha visão, é que isso representa uma perda de energia das discussões realmente importantes. Quando a gente olha para as contas públicas, elas estão num rumo insustentável. E isso fica ao largo das disputas reais que tem acontecido hoje entre governo e congresso nesse sentido estão todos de mãos dadas na irresponsabilidade e a conta quem paga é o cidadão brasileiro. É também aquele brasileiro mais pobre que segue sem acesso a oportunidades básicas para ter condições de ser dono efetivo do seu destino, para ser dono da sua vida, porque as políticas públicas seguem sem funcionar. Então, um governo que abre mão de fazer uma articulação política concreta, de se relacionar com o Congresso, levando em consideração de fato. A sua derrota na eleição legislativa e, portanto, abrindo mão de tentar impor uma agenda que não tenha a adesão do Congresso, que abre mão, portanto, de articular os esforços políticos do país na direção de reformas que deem de fato efetividade às políticas públicas e eficiência ao Estado, condenam o país ao atraso. Mas a vida segue adiante, nada como um dia após o outro, a política é muito volátil muito imprevisível tudo pode acontecer e a gente traz aqui Fabrício que o fato é que o Lula está claro intensificando a atuação dele junto aos responsáveis pela articulação política da sua gestão após as derrotas do governo no Congresso nos últimos dias o presidente decidiu se reunir todas as semanas com o líder do governo na Câmara o deputado federal José Guimarães acho que vocês lembram dele ele até teve uma, um momento que viralizou falando com Lira fazendo uma jogada ensaiada eles entregando o plano ali a olhos nus e também o líder do governo no Senado, o senador pela Bahia, o Jacques Wagner, também o líder do governo no Congresso, o Randolfo Rodrigues, que está tomando um pito aí para tudo que é lado, estão botando essa batata quente no colo dele, apontando o dedo para ele. Vamos ver quem é ocupado dessa história. Claro que também, além do ministro da Secretaria de Relações Institucionais, o Alexandre Padilha. Vamos ver o que, que o Randolfe falou? Fizemos esse balanço, deliberamos, inclusive, uma dinâmica de encontros que vamos passar a ter é, semanalmente o núcleo político do governo, o ministro Padilha, é, além de mim, os líderes Wagner e o líder José Guimarães, conversando com o presidente quais ministros forem necessários serem chamados. Nós já fizemos o um ajuste em relação a essa dinâmica. Ainda sobre as saidinhas, eu queria trazer aqui uma discussão, estimulando ela principalmente entre PP e Mota, Mota e PP. Porque o governo Lula, pelo visto, está dando sinais e está ali sinalizando de que o veto, a derrubada do veto em relação às saidinhas pode gerar uma grande revolta dentro dos presídios? Qual é a sua expectativa, Mota? Esse é um cenário, é, é, é um cenário possível. Eu não acho que seja um cenário provável, mas é um cenário possível. E aí a gente tem que pesar, a gente tem que fazer uma escolha. O que é que a gente prefere? A possibilidade de revoltas em alguns presídios ou a matança indiscriminada de cidadãos de bem, que é o que a gente vê hoje. Nós já mostramos aqui na Jovem Pan Inúmeros vídeos de criminosos cometendo crimes enquanto estavam em saidinha. Lá teve um caso famoso, teve muita repercussão, de um policial militar em Minas Gerais. Foi morto com dois tiros na cabeça por um bandido que estava em saidinha. Então é uma questão de escolha com o que a gente vai se preocupar. A gente vai acabar com a saidinha, acabar com esse absurdo imoral e ilógico e. Lidar com as consequências disso ou nós vamos é, montar a nossa política pública em função do apaziguamento de criminosos que estão em presídios? IPP, a gente vê essa situação toda é, realmente indo lado a lado de várias más notícias. A gente vê uma postura ambígua ali, para dizer o mínimo, do Ministério da Fazenda em relação à taxação das blusinhas. No final das contas, a gente viu PL PT. Isso não sou eu falando. Felipe Neto de, denunciando PL e PT juntos para aprovação da taxação das blusinhas, a volta do DPVAT, a, a, a estagnação também da taxa Selic num padrão ali talvez proibitivo para alguns, risco Brasil aumentando, queda no varejo. É, meu amigo, não está fácil. Não, não está fácil. O governo está passando por uma crise realmente institucional muito grande na relação com o Congresso Nacional. Até porque, como você bem mesmo colocou no começo do programa, né, o Congresso é conservador. Então, questões progressistas, ou pauta, por exemplo, que, que cai na questão dos costumes de segurança pública, a tendência é o governo perder. Só queria colocar um ponto aqui, até para colocar outro ponto e outro ângulo em relação à fala do Mota, por né, favor. A saída temporária não é imoral. A saída temporária tem todos os países civilizados do mundo. Tem na Itália, tem na Espanha, tem na França. Onde não tem saída temporária são países autoritários. É, ou seja, eu lembro que nas eleições falaram que o Brasil iria é, se aproximar da Venezuela e de Cuba. O Brasil se aproxima da Venezuela e Cuba com a aprovação do fim das saidinhas Porque governos autoritários não têm saída temporária. Saída temporária é uma questão civilizatória no mundo contemporâneo, não é? Ou seja, então não dá para você falar que a saída temporária é imoral. Infelizmente a nossa sociedade era é punitivista e ela acha que, por exemplo, presídio é, e o pensamento e o dela em relação aos presídios, e aos presidiários são meio medieval. Se tivesse a votação, por exemplo, para voltar a guilhotina no Brasil com certeza o Congresso hum. votaria a favor com a aprovação ah. de parte da sociedade. Forçou aquela barrinha, Desculpa. cavou o pênalti, Pera aí, pera aí. Menos pepezinho. Forçou demais. Te amo, mas tira, uma nada, um pera lá um pouquinho. Pera lá só um pouquinho. Mas vamos voltar nessa discussão indo adiante.